Salve, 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 galerinha! Bocão GFM 001 iniciando aí mais um vídeo pro canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês aí uma novidade que infelizmente não teve como eu estar filmando ali pra vocês ali o passo a passo, porque eu tinha meus compromissos. Fui pra empresa lá de cenoura na outra semana. Eu filmei na terça-feira, nós mexendo nela ali, que ia botar o eixo de ônibus nela, né? Na quarta-feira eu fui lá pro lavador de cenoura. Na quinta-feira eu fui pra Uberlândia, lá pro ponto de apoio do FM, e resolver algumas paradinhas lá. E hoje eu vou estar mostrando pra vocês aí o serviço finalizado, que foi feito lá na Molas Brasil, nosso amigo Rodrigo, colocando o eixo de ônibus na lacraia, né? E agora ela tá lá no nosso amigo William, o famoso bicicleteiro de Patos de Minas, o homem que faz aquelas gambiarras, caralho, quase tudo que ele faz fica top pra caralho. É ele que mexe nos meus carros, patinete, né? Todos os carros aí, ele que faz pra nós aí, inventa coisa, tira e põe. O homem tem acento, tem boca não. Então vou estar indo lá no nosso amigo William pra estar filmando pra vocês a nossa lacraia agora com o eixo de ônibus. É igual eu falei, gente, com a Judite. Acho que a lacraia deve ter ficado mais baixa que a Judite, porque ela já tinha o molejo mais rebatido. Daria pra baixar muito mais, lógico, se fosse eu que rodasse, né? Porque achar pros meninos essas estradas ruins, igual anda com carga horária, rapidão de verdura e o caminhão muito baixo, não dá pra ficar andando bem, né? Vocês sabem, ainda mais no Nordeste, que as estradas tá cheias de buraco. Aproveitar aí, ó. Cadê os deputados aí das estradas aí do Ceará aí, vamos arrumar aí que tá virando buraco, pô, galerinha. Não tem boca não, né? É verdade. Então é isso aí, vou estar filmando pra vocês aí o a lacraia. Vai, credo! Tá virando a câmera aí, descendo a pampa aí. Começar o vídeo aí. Então é isso aí. Quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreve no canal, dá seu like, compartilha com os amigos. E vai ser mais um vídeo aí feito com muito carinho pra toda a garotada, tá vendo aí, os fãs aí. Tamo junto, galera. Qualquer coisa aí que vocês precisarem aí, pede aí nos comentários aí. Se for possível, a gente vai estar fazendo o vídeo aí. Entendeu? Do jeito que vocês estiverem pedindo, é nóis. Chegando 150k já quase, hein? Vamos estar fazendo um vídeo preparado aí para o pretinho. Não se esqueça, tamo junto, meus trota. É nóis. Ah, é, galera. Eu vou lá filmar a frente do carro lá. Acho que ele tá com as bolsas não tô socado. Fosse eu, mano, vai botar as molas de cabeça pra baixo. Sem dó. Eu vou dar uma tocada nela e vou levar ela ali pro carreta ali pro Rodrigo. Não, mas já dá uma quina boa perto do que era. Porque esses carros da voo, meu velho, eles vêm parecendo um dinossauro. Ficou bonita. Tem boca não. Vou colocar o spoilerzinho agora. O Joãozinho tá ali levantando o carro dele no Rodrigo também, que tinha pegado o carro dele ali. Tava preso, teve que baixar pra tirar. Ah. O filé Diego Choquinho, o homem da lacraia, gente. Criou um canal também no YouTube, aproveita, PH Vídeos. Bota aqui pra nós aqui, meu trota. O canal do Choquinho, o Instagram dele aqui no cantinho riba aqui, perto da gaia dele. O pessoal tá indo lá acompanhando ele, se inscrevendo no canal dele aí, pra tá acompanhando o dia a dia dele aí na lacraia, nas viagens do Nordeste aí, na puxada do suco do Pernalonga, que aí é da cenoura, né, meu velho. Rapidão BR-116, que é a Santos Dumont. Balança para lá e para cá. Suquinho do Pernalonga. Boca nova. Ficou top. Esses carros aí. Aqui pra vocês verem a altura que tá. Aí, se fosse eu, colocava pra ficar pertinho do pneu, né? Se fosse eu baixar. Mas eles vêm com mais de um palmo aqui, ó. O caminhão deve que vem dessa altura aqui, pra vocês verem. Vou pegar um original, vou tá filmando pra vocês verem. Claro. Não tem nenhum aqui agora. Aí dá pra ver assim, caminhão da marca pra outro dá diferença, né? A mola tem um pra lá muito grande, não vai dar pra ver, mas dá pra ver, tipo, vem igual isso aqui, ó, a altura do chão. Vem mais, bem mais. Então vou estar indo ali buscar o patinete agora, que tá na oficina ali, porque minha molecada tá lá no barracão esperando pra dar uma jogada de água na patinete. Pulei as rodinhas, que também tá precisando, hein, Choquinho, você tá pouco, hein, meu velho. Nosso truta aí, Jones Lameiras, né, mandou as lameiras aí pro William também, ó. Aqui o biscoiteiro. Olha lá ele lá.
Oh, a carinha dela. Fala, fala com o cowboy trazer a bucha pra lavar os pés dele aqui, ó. Ah, a bucha que lavou os pés? Pegou nossa bucha pra fazer café ali, ó. Ah. Prata e lavou os pés aqui, que os pés dele pensando que é de vaga. Pega aquele pedacinho do vídeo lá, pega do vídeo de trás e bota aqui pra o pessoal entender o que que é. Sabe como é que eu vi, meu velho? O cara tava caminhando ali nas britas ali, quando é fé, uma brita socada, agarrada no pé aqui. Vai, credo! Parece um borrachudo, sabe? Quando ele tá andando nas britas assim, que você vê, você tem que ir lá e ficar tirando... Ô, meu Deus, você tem que ir lá e ficar tirando os pneus, no... as britas no meio dos pneus, né? É ou não é? Verdade. Hã? Verdade. Ó, o bicicleteiro. Você Você tá doido, isso aí é mal, hein, velho? A língua de trapo de vocês fazendo as gambiarras aí, ó. Ah, o cara daqui, ela tá namorando com a mulher no meio da noite, ele vai lá e passa o pé na mulher assim, ó. Mulher gastoura tudo, aí. Acabou o tesão dela. Aí, galera, estamos aqui no posto Venuto, o Popó aqui, o dono do posto. Aí sim, ó. Olha lá, o Joãozinho, o homem foi preso essa semana. Foi. O diabo, já tá. Abastecendo a patinete aí, ó. Postando na abastece aí, ó, posto Venuto. Abastece aí na patinete, bota de prolonga, vou ali pegar a lacraia, levar a carreta ali no Rodrigo ali pra fazer um certinho na balança. Voltar lá pro ilha pra deixar pra mexer no tanque de descarga, o corpo tá comendo, pra lá e pra cá, assim, vambora. Tá, toma de arma que não lava pé rachado, eu te conto um trem, viu? Ei, Joãozinho. Aí não, viu? Tá igual o cowboy correndo. Ó, olha, o meu tá limpinho, meu velho, ó. Esse peteiro é o dia inteiro danó, velho. Dia inteiro danó. Trabalha não. Aí o Joãozinho vai colocar a badaninha até o bocão. O caro. Caraca, que tá alto, meu velho. Vai virar até o bocão? Nem tirar o caminhão da coisa, o bocão falou assim, eu tiro pra você. Carregar de quiabo? Não, calça. O bocão comprou, que eu não aguentei pagar o pátio. Vocês barulho, hein, meu velho? Ó. Ele é na escola. O professor foi ali e passou o giz. Esses caras preguiçosos só trabalham se tiver catraca lá, ó. Na chave. E mesmo assim tá dando trabalho, ó. Eu não sei pra que lado que vai esse trem. Oh, meu Deus do céu. A bandeirona forradinha. Olha o que você tá fazendo de gambiarra aqui agora, velho. As Bolsonaro aí. Ei, roda que veio nova, né? Que uma tinha trincado, eu coloquei lá no meu escritório, como vocês viram nos meus stories aí. Essa que é nova. A outra que tava nela. Ó. Verde. Eu não tirei esse verde, eu pintar de preto. Fica todo basiquinho agora. O eixão de ônibus. Ah, que foi, coração? Você pôs uma roda verde, uma sem fogo, falar que você tem dois caminhões, hora que o cara tá de um lado e do outro. Isso. A frota fica maior, mano. Ô, o que aconteceu? O que que tá acontecendo aí? Fala comigo. Você dá um passo e ele dá atrás? Você não vai depois. Hã? Sua segurança? Aí sim. Passa pro lado de lá do caminhão que vai atrás. Olha lá, já tava dando um passo. Você é doido. Aí, as BD acessórios aí, mandou pra nós. Climatizar. Mandou tampinha. Cinta do tanque. Pessoal da Jetta aí, estampinha de cubo. É, tampa de porca. Capinha aí, ó. Seria, né, meu velho?
Enquanto isso, nós aqui trabalhando e o Choquinho... Na Caldas Novas. Caldas Novas, ele se deu férias. Olha aqui, Choquinho, o William vai arranhar seu spoiler no chão já, velho. É aqui pra você ver. Vai ver no vídeo, ó. Manda pintar o spoiler aqui, ó. Tudo arranhado já, ó. Ei, William. Olha aqui o Kaká, velho. Ô, não acredito não, senhor. Até hoje ele não arrumou o carrinho. Olha lá o filho do William. Hã? Hã? Parece mais com o Dedéu, gente. Aí, você aí. Dedéu da loja, ó. Asinha. Primo do Ratatouille, asinha lateral. Hã? É verdade. O primo do Ratatouille com asinha lateral, né? Salsicha, isso aqui. Olha lá que vida boa. Hã? Ele é o quê? Irmão do Dedéu e primo do Ratatouille, olha lá, você vê. As asinhas lateral. Tem ou não tem? Aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês um espacinho diferente aqui que eu tô fazendo. Aqui é o estoque do GFM, né? Não é loja, é meu escritório. Peça sagrada tá aqui, a cabeça de tudo isso. Ah, plaquinha do YouTube, esquadrinho da patinete da Pimentinha. Vou tá fazendo... Da Lacraia e da Judite aqui também. Dos outros caminhões que eu já tive, eu vou ver se eu vou fazer também. Vou colocar na parede, né? Tá ficando legal. Sempre tive vontade de ter um escritóriozinho. Aí mudei agora esses dias. Fiz esse escritóriozinho na minha cabeça, tô montando, tá ficando do jeitinho que eu queria. Vou colocar um ar-condicionado aqui que de dia não dá. Adesivão GF Terbocão aí, ó. Pensando em adesivão top, refletir. Fiz lá no Dedéu, lá no ponto de apoio em Uberlândia. O Master Films, ele é refletivo. Ó. Bateu o flash nele. Aí temos aí os produtos do GFM aí, PH. Posta a loja GFM aí, o site... Para pessoal que tiver interesse em produtos do GFM, chama no Instagram do Loja GFM ou pelo site. Aí temos vários produtos aqui, a camisa de mulheres, camisa de modelo bandeira, camisa de mulheres lá em cima, da bandeira rosa para mulheres, camisa PM, GGG, XGG, XGG e de criança. Agora, esses dias, agora, dia de criança, é o dia das crianças, tá chegando. Temos aqui as camisas de criança, tipo aqui, olha pra você ver. Que trenzinho de um ano, olha. Pititinha. Vou mostrar um pouco dos produtos aí. Bandeira de pano. Bandeira de pano. Deixa eu ver essa aqui, o que que tem. Adesivo. Pensa num pacotinho de adesivo, ó. Toca normal. Máscaras, cada sacolinha dessa é um modelo. Temos aí também chaveiros, chaveiro até lá embaixo, né? Na gaveta, pensa o tanto chaveiro que tem aqui. Aqui, esse aqui é meu baguncinho ainda que eu não acabei de arrumar. Tudo bandeira de lona. Ó. Aqui é bodyzinho pra criança que tá nascendo, ó. Recém-nascido. Aí. Aqui, blusas de frio. Blusa de frio é um trem que ocupa muito espaço, eu trouxe só um pouco. Nossa senhora, material muito caro para fazer estoque. Plaquinha de 100 mil inscritos, bocão GFM 001. É. Os quadros são em desenho, desenho mesmo, é um desenhista que fez para mim, um menino desenhista. Esqueci o nome dele, essa assinatura dele aqui é de médico, não dá para entender, aí. Aí tá colocando os outros aqui, se Deus quiser, um ali em cima. Vamos papagaiar isso aqui, que intenção é essa. O irmão do Fresno, tem muita gente me perguntando aí, cadê o Fresno, meu velho? O Fresno, nós teve um acidente aí, ele quebrou o braço e a perna e ele tá internado. Deixa eu ver quem mais tem aqui. Touca do Chaves, daquelas que tampam as beiradas da orelha. Camisa polo, camisa do canal, do Bocão, aí, ó. Quem tiver interesse em camisa do canal do Bocão. Esse aqui é aqueles negocinhos de botar em lixo de carro. Vou tirar aqui pra vocês verem. Do canal aí, ó.
Também temos aí as camisas novas TR Bocão, a logo da frente. TR Bocão, obrigado senhor, que é o que eu uso nos meus lameiros, né? Que tem que sempre tá agradecendo a Deus. E as costas dela, essa logo aqui, né? Então é bastante legal. Então tá aí, pessoal. Quem tiver interesse nos produtos GFM, entra lá no Instagram Loja GFM ou no site Loja GFM. Tamo junto. O bom é Deus. Então é isso aí, galerinha. Agradecido aí todo mundo que tem visto o canal. Acabei tô meio bagunçado aqui, que eu tava ajudando a galera a dar uma faxina na casa. Faz parte. É, agradecer a todo mundo aí que tenha visto o vídeo. Agradecer primeiramente ao Deus, todo mundo dando aí bom apoio. Deus tá lá em cima aí abençoando a gente todo dia aí, com saúde e vontade de correr atrás, né? Louvado seja o Senhor que realiza o sonho do homem que crê, né? É isso aí então. Tamo junto, até o próximo vídeo. Quem aí não se inscreveu no canal, aproveita e se inscreve agora, dá seu like, compartilha com os amigos. Até o próximo vídeo. Esse vídeo foi feito com muito carinho. Timba, é nóis. E tamo chegando aí, hein? Aos 150 mil inscritos. Vamos fazer o vídeo aí do Pretinho. Falou, galerinha, é nóis.